hoje é um baile, né, de pré-carnaval. Eu acho bem bacana o Taiguara ser um projeto que visa a música instrumental, porque, de uma certa forma, organiza dentro da cidade as coisas que estão acontecendo, aponta para grupos e direções musicais, assim, estéticas e tal, porque a música instrumental, ela tem um estigma muito grande de ser uma música chata ou difícil, restrita. Acho que essa uma nova forma de encarar a música instrumental, uma forma que nem, por exemplo, igual hoje a gente fazendo um baile, né? Um baile que ele é 100% instrumental. Ser revertida, né, para um projeto social, é que, né, como são duas coisas que o Brasil é muito carente, né, de arte e, né, de ter uma assistência social mais eficaz, assim, vamos dizer, né. É legal porque, de certa forma, você vê as coisas acontecendo, né? Você pode contribuir com parte do processo, então poder iniciativas que visam desburocratizar o processo, acho que elas são muito válidas e a gente fica feliz de poder contribuir, né, da nossa forma que quer tocar.